Oi pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Pra quem não me conhece, meu nome é Rose Mieco e hoje vocês vão comigo numa coisa que eu nunca fiz, gente, que é lavar roupa numa lavanderia dessa tipo americana. A minha máquina quebrou, então tem uma ali no posto perto de casa e saí do trabalho agora, deixei as roupas aqui, eu vou levar lá e vocês vão me acompanhar, gente. Não sei se eu vou passar mico, nunca usei aquilo, mas vocês vão comigo, então bora lá! Cheguei na lavanderia. Bora lá ver como que funciona. Tô até vergonha, gente. Eu nunca mexi nisso. Esperando, coloquei na máquina, é assim, você mede pelas cestinhas que eu vou mostrar, aí você paga R$ 18 por cesta, você coloca lá, acho que deu certo, não sei, tava escrito que era só apertar e iniciar, não coloquei sabão, nada, vou mostrar o tamanho das cestas. Ó gente, cabe bastante coisa na cesta, aí eu separei roupa branca e roupa colorida, coloquei aqui a branca e ali a colorida. Isso aqui parece que não tá funcionando. Tem algum problema que não tava funcionando. Agora apertei iniciar de novo. Tem essas secadoras. Gente, gostei daqui, a roupa saiu bem sequinha e compensou. E vocês que acharam, vou deixar mais informações aqui embaixo nas redes sociais deles. Beijos e bye!